Nelly. Nelly? Jerry. Acho que nossas conexões não estão muito boas, hein? Vamos ver se vai funcionar. Boa noite, Estela. Boa noite, Marilene. Tem uma terceira pessoa aqui que eu não sei quem é, não vejo quem é. Nelly, você é a primeira vez aqui? Marilene, Estela. Minha tela não abre. Boa noite, Regina. Marcos Ribeiro. Boa noite. Marcos, você é a primeira vez aqui? E Nelly, primeira vez? Boa noite, Maria Aparecida. Namastê. Então vamos dar início vibrando o Om três vezes. Inspira. Boa noite a todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que possamos ter uma boa prática, uma vivência de paz e de amor. Namastê. Então vamos passar a nossa prática da respiração coerente, cultivando a paz. A paz é um tesouro precioso. É um oceano sem limites. A paz é a luz que ilumina o mundo. Possuí-la é possuir tudo. Sri Satya Sai Baba. Então acomode-se na sua postura, postura meditativa. Prepare-se para exercer o controle da sua respiração. Mas primeiro se observe, tome consciência de si. Sem exercer controle, como é que está a sua respiração? Como é que está o seu corpo? Acomode-se de maneira confortável. Como está sua mente? Como estão os seus pensamentos, sentimentos, emoções? Escolha aquietar a mente, se envolver com o trabalho. Faça da prática algo simples. Tenha clareza e objetividade. O momento da respiração coerente é só a respiração coerente. É um inspirar e expirar dentro do tempo pré-estabelecido. De maneira suave, respiração silenciosa, longa, controlada. Busque
desfrutar de cada momento da respiração. E se envolver plenamente. Damos início no terceiro sino. Um, dois, solta o ar, começa inspirando. Thank you.
Deixe de controlar. Passe a sentir. Passamos à meditação. A mente continua envolvida com a respiração. Agora sentindo, deixando que a respiração aconteça por si só. Mas você mantém a concentração na respiração, na observação da respiração. Assumindo dharana, concentração. Sinta a respiração acontecendo lá dentro. Quando acontece o momento da inspiração, você registra com o som. Quando acontece a expiração, ram. E assim permanecemos conectados com a dança cósmica do universo, que se faz na expansão e retração. Ram. E a mente se deleita contemplando a respiração. Se esvazia de todo o resto e permanece preenchida na concentração da respiração, em estado contemplativo. E com aquietamento da mente, a paz se faz presente. Reconheça a paz que há em ti. Habite a sua morada da paz em seu coração. E mantenha a respiração como sua âncora. Assim você não deixa sua mente à deriva. A mente à deriva habita várias moradas que te levam para distante de si. Como aquele estado de devaneio, a morada da ruminação, da especulação e várias outras. Mantenha a concentração na respiração, da concentração. Vá ao estado de contemplação. Se deleitando
com a inspiração e a expiração. Sou Ram. Essa dança cósmica que te leva à sua morada da paz. Desfrute mantenha a postura, o asana. Mantenha a postura firme. Mantenha a presença em ti, na sua respiração, na paz que há em ti. Não controle a respiração. Contemple, registre. Desfrute.
Tome consciência desse momento, da sua postura, de como você se sente. E vamos unir as mãos no peito em prece. Dobrar um pouquinho a cabeça à frente, em reverência, em gratidão. E se observe nessa postura. O que modifica? O que se apresenta quando você se coloca nessa postura? Que se apresenta apenas quando você está nessa postura. A cada ato, algo diferente acontece. Sinta, observe, reconheça. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Que possamos ser instrumentos de bem-estar e paz para todos. Que a rede de confiabilidade possa unir pessoas com propósito de levar a paz e o bem-estar a todos. Vamos inspirar e vibrar o Om Shanti. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. E vamos à leitura do livro, que está muito boa. Que bom você estar aqui. Calminho, moça. Hoje minha gata está assim alterada desde cedo. Desde a aula de 7:30 da manhã, ela estava assim já. Não sei o que está acontecendo. Paramos aqui. Ontem lemos aqui. Ah, não, vamos um pouquinho mais atrás. Ontem paramos aqui. Talvez não haja aquecimento, nem comida e nem mesmo água. Isso é para, de certo modo, realmente dizer. Sim, você quer contar suas bênçãos. Nem o arcebispo, nem o Dalai Lama passam muito tempo falando sobre prazer. Talvez porque ambas as tradições sejam céticas em relação a encontrar a felicidade suprema pela indulgência sensual. Mas fiquei feliz ao descobrir que nenhum dos dois se opunham aos prazeres permitidos em suas vidas espirituais, seja ele um pudim tibetano de arroz ou um sorvete de passas ao rum. A gratidão é a elevação do prazer, é enobrecer o prazer. A gratidão é a elevação do prazer. É enobrecer o prazer. A gratidão é uma das dimensões chaves que Eichmann lista em sua definição de contentamento. Gratidão é o reconhecimento de tudo que nos segura na teia da vida e tudo que possibilitou ter a vida que temos e no momento que estamos vivendo.
Ação de graças é uma resposta natural à vida e talvez seja a única forma de saboreá-la. Ação de graças, gratidão. Ambas as tradições, budista e cristã, talvez todas as tradições espirituais, reconhecem a importância da gratidão. Ela permite que mudemos nossa perspectiva, como aconselharam o Dalai Lama e o arcebispo, em relação a tudo que recebemos e tudo que temos. É importante pegar isso. A gratidão permite que mudemos nossa perspectiva, como aconselham o Dalai Lama e o arcebispo, em relação a tudo que recebemos e tudo que temos. Percebe qual é a diferença de ter uma perspectiva diante de tudo que recebemos e tudo que temos? Ter a perspectiva da gratidão? Gratidão é porque nos é concedido. Não é porque eu lutei e acumulei, conquistei, venci. Nos foi concedido. E aí eu sou grato. Me foi concedida a oportunidade de estudar numa boa escola, de ter um bom emprego, de ter facilidade de criar bons contatos, boas relações, network. Me foi concedido tudo isso. E aí me foi concedida a oportunidade de ter uma casa, uma cama quentinha, uma roupa limpinha para vestir após um banho quente. Como eu preciso agradecer? Quantos dos refugiados não têm nada sobre isso? Foi o que ele falou um pouco mais atrás no texto. Então é uma outra perspectiva. Não é eu, o caçador, o conquistador, que luto, luto, luto e venço, e aí eu adquiro, possuo, porque eu sou o merecedor. É diferente. A posição aqui é esse que se dobra à frente, agradece por o que a vida nos concedeu. Mas vamos à frente. Ela, a gratidão, nos afasta do foco bitolado nos defeitos e no que falta, em direção a uma perspectiva mais ampla do benefício e da abundância. A gratidão nos afasta do foco bitolado nos defeitos e no que nos falta, em direção a uma perspectiva mais ampla do benefício e da abundância. Irmão David, um monge católico beneditino e estudioso, que dedicou muito tempo ao diálogo interreligioso, explicou: não é a felicidade que nos torna gratos, é a gratidão que nos torna felizes. Percebe que muda totalmente? Não é a felicidade que nos torna gratos, é a gratidão que nos torna felizes. Cada momento é um presente. Não há nenhuma certeza de que você terá outro momento com todas as oportunidades que aquele momento apresenta. Isso em japonês é ishi-ushi. O momento é único, mesmo que ele seja parecido, nunca é igual, ele é único. Então viva plenamente esse momento. O presente mudou. A página mudou aqui. O presente, dentro de cada presente, é a oportunidade que ele nos oferece.
é mais comum que seja a oportunidade de desfrutá-lo. Mas às vezes nos é dado um presente difícil e ele pode ser uma oportunidade para ficarmos à altura do desafio. Então vamos reler essa fala do irmão David. O irmão David tem uma fala que disso que acontece e que nós precisamos nos deleitar, contemplar e agradecer isso que acontece. Não é pela luta, não é pela conquista. A vida te entrega tudo pronto. A vida, ela é feita para você vivê-la. E ele fala assim: você levanta, toma seu café da manhã, mastiga, digere. E o que que você faz para que sua digestão aconteça? Qual é o seu sua atuação para que esse alimento seja digerido, separado, eliminado o desnecessário, transformado e absorvido e nutrido seu organismo? Qual é a sua interferência? Isso é um presente, é um milagre da vida que acontece. O que que você faz quando você respira? Qual é o seu acesso? Quanto você pode pegar e separar os gases, jogar fora o CO2, absorver o oxigênio, os alvéolos distribuir pelo sangue? Que participação você tem nisso? Que controle você tem nisso? Isso é um milagre da vida que acontece e mantém sua vida bela, saudável, feliz. Não é você que faz isso, é a vida que faz isso em você. Numa outra história, se fala assim: qual é a participação da mãe na construção do bebê? Imagina aquela mãe. Aquele tijolinho que vai construir aquele nariz, se em determinado momento a mãe olha lá para aquele bebê que está se formando lá dentro dela e fala: não, mas esse nariz está ficando um pouquinho de batata, eu não quero esse tijolinho assim não. Vamos mudar assim o tijolinho, esse nariz de batata eu vou ajeitar um pouquinho para esse nariz ficar um pouquinho mais pontiagudo e tal. Qual é a possibilidade de a mãe fazer isso? Interferir e construir a criança que está acontecendo dentro dela. De repente a mãe olha para dentro dela assim e vê: ih, está nascendo um piruzinho ali. Não, não, mas eu quero uma menina. Vamos trocar esse quadradinho aqui, esse tijolinho, trocar o piruzinho por uma xerequinha. Qual é a possibilidade? Nenhuma, porque isso acontece, a vida acontece e se faz o tempo todo. É um presente que lhe é dado o tempo todo. Então, facilite, desfrute, aquiete. Essa é uma visão do irmão David, da importância da gratidão, porque o tempo todo o universo constrói a sua beleza, a magia que acontece o tempo todo. Então vamos lá, irmão David, um monge católico beneditino, estudioso, que dedicou muito tempo ao diálogo interreligioso, explicou: não é a felicidade que nos torna gratos, é a gratidão que nos torna felizes. Cada momento é um presente. Não há nenhuma certeza de que você terá outro momento com todas as oportunidades que aquele momento apresenta. Só há esse momento. Ele é presente. Viva o presente como sendo um presente que lhe foi concedido. O presente, dentro de cada presente, é a oportunidade que ele nos oferece. É mais comum que seja a oportunidade de desfrutá-lo. E isso é importante. É muito mais comum
que o presente seja uma oportunidade para desfrutarmos, para desfrutar desse presente. Mas, às vezes, nos é dado um presente difícil. E ele pode ser uma oportunidade para ficarmos à altura do desafio. Contentamento precisa da gratidão. Felicidade precisa da gratidão. Não espere ser feliz para começar a agradecer as benesses da vida. Não agradeça cada momento da vida, isso vai lhe botar em contato com a felicidade. E desfrute, usufrua, honre isso que é a vida, as graças, as bem-aventuranças. Realize ações de graças. Como é que ele fala? Realize ação de graças, que é a gratidão. Pelo alimento que você come. Quando você come um alimento, muitos trabalharam para ele chegar até a sua mesa. Teve aquele que plantou, arou a terra, plantou, irrigou, colheu, retirou os matinhos e o alimento chegou à sua mesa. Você só precisa processá-lo e mastigá-lo. Agradeça essa oportunidade. Os pássaros que cantam e que você tem a oportunidade de escutar, as flores que desabrocham, que apresentam lindas flores e muitas vezes exalam um perfume. Agradeça a oportunidade e desfrute das bem-aventuranças da vida. E fortaleça, fortaleça a presença da gratidão em ti. Aqui ficamos. Amanhã continuamos. Esse capítulo da gratidão vai ser muito bom, com certeza. Muito bom ter você aqui, Gabriela. Vamos fazer uma live? Conversar sobre arte, teatro? Vai ser muito bom receber você na rede de confiabilidade, Gabriela, se você ainda estiver aí. Então, boa noite a todos. Namastê. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Até amanhã. Boa noite. Tchau.